Ai, ai. I good for you. I for you, baby. Okay. Perfeito, aqui meu pé. Ai, ai. Jogo desgraçado. É isso. Calma aí, tropa. Good for you, Troop. E aí, Tapinha, como vocês estão? Só suco, Tapinha. Só suquinho. Estão suave. Ai, ai. Cadê a localidade? Não tô ligado. Por que tô lagando tanto? Jogo desgraçado. Atualizou. Nem vi, Tapinha. Atualizou o jogo. Do nada. Do nada eu apareci. Good for you, Iba. Good for you, Iba. I just heard me tell me, tell me you, tell me some me. I love you, me. Deixa eu ver o que tem pra fazer aqui. Petzão já tá pronto. Chama, parceiro. Chama. Só tiver nada de bom. Personagens. Colocar aí o. Colocar o Watch aí. Watch aí. Bora, deixa eu ver aqui outro personagem. Vou de Joseph. Joseph Eba. Não, mas na verdade eu vou personagem feminino, não. Personagem feminino. Vou de personagem masculino, que é o Alok, né? Clássico. Clássico. É hora do show. Bora de CS agora. Que personagem eu tô? Tô com o personagem certo. Ok, vambora. Deixa eu ver o que tem de bom aqui. Ah, mesma merda. Dá um socão no cara, vai. Dá mais um socão. Buu. Mais um socão. Não tem como pular essa animação, não. Fica ruim, bicho. Ah, mentira. Ai. Ah, morre logo, sua miséria. Aí, garoto. Volta pro lado aí. É um ticket de arma, brincadeira esse jogo. Dale, aí. Dum-dum. Pega aqui, pá. Vambora. Socão já na cara dele direita, já. Bom. Bom. 60 de dano só. Nossa. Que triste. Vamos ser essa agora? Vambora. Vambora. Bom. Quem nunca escutou os três famosos do Nobru, o famoso lá da Zona Sul. Deixa eu ver o que tem de bom pra pegar aqui na troca. Ok. Ah, essa daqui eu já tenho. Essa daqui eu também já tenho. Já tenho quase tudo. Oh, merdinha. Que triste. Tenho quase tudo já, mano. 15 minutos. Ah, é. 15 minutinhos. Só, mano. Na moral, papo reto. Eu já tô com a camisa de mestrezão já. Insano. Pulando por um lado, pulando por outro. Parece um macaco, negão. Vambora. Aqui, Dudu, com sua camisa toda de mestre. Parece um louco pulando de pra lá, pra cá, pra lá, pra cá. Já vem de base, vai de base aí, parceiro. Eu quero só double USP. Ih, você vai vir nas costas mesmo, vagabundo? Vai tomar mesmo, mano. Vai tomar de base. Vai, Dudu. Vai, Dudu. Ruxadão. Zup. Zup. Toma na cara, legal. Segura a minha pressão, bebê. Ué, tu vai final. Desgraçado, finalizou ainda, mano. Fala não, aí é foda. Isso, garoto. Boa. Aê. Já voltou pro lado de todo mundo.
Nossa, a camisa combina muito, mano. Olha, papo reto. Camisa de metro combina muito com a roupinha. Ai, que delícia. Tá de cara pai, né, agora. Deixa eu ver se estou preciso. Padrão, tá de boa. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Bum. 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 Só a cara pina no peitão agora, né, mano. Turururu. Pam, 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 pam. Ah, aqui, falta um gelo. Vou pegar o gelo. Vai, Dudu. Vai, Dudu. Ali você deitar um aqui em cima. Você tem que meter já balão nele já. Vem, puxa pra cá. Toma. Toma. Dá um tiro. Nossa. Ah, mano. Deitei ainda, mano. Caralho, desativa muito P, viado. Meu Deus. Vai, garoto. Vai salvar, meu irmão. Do seu lado, viado. Meu Deus, mano. O cara tá salvando na cara dura, velho. Esse cara, Pedrão. Vai, negão. Olha o cara salvando. Ei, negão. Eita. Aí, o cara moscou. Agora o cara sentou, hein? Agora ele vai tomar na cara. Ah, agora aquele carinha. Eita, eita. Tá, negão. E lá, vem Shaq. Shaq pegando visão, dando muita bala. Ih, vai tomando bala também. Eita, poxa, ficou com 5 de vida. Deserto nem é peluda, não. Eita. Tô falando que essa arma de desgrama, velho. Arma ruim, mano, meu Deus. Vou de deserto também. Puxar logo, preciso mirar agora. Pau. Dudu de deserto, tropinha. Pau. Deserto gelo agachante. Deserto gelo agachante. Deserto gelo agachante. Faz tempo que não faço um gelo agachante, velho. Perdeu a moda de gelo agachante, né, tropa? E agachante perdeu a modinha. Não é mais modinha igual antes. Antes era modinha, tropa, gelo agachante. Fazer gelo agachante. Era moda. Demais. Vambora. Já vou puxar deserto começando. Vem, vem. Toma. Vai tomar cara. Só botar down. Ah, não, não. Vou tomar no teu rabo, parça. Porra, fica tacando granada, mano. Tão inútil, mano. Tão inútil. Sou miséria. Caraca, mano. O cara fica tacando granada. Ah, velho, pode não. Nossa, muita paciência. Tem que ter muita paciência. Ficar. Vou tacar granada, que delícia. Tem um probleminha. Just a minute, Simon. Just a minute, Simon. Eita, lá vem Pedrão. Já pegou o visão, vai dando muita. Vai distribuir muita. Meu Deus, Pedrão. Meu Deus. Já volto pro lado, Pedrão. Pratos. Ah, quer dizer que você faz emote, negão. Fazer emote no teu cemitério agora, meu parceiro. Fazer emote no seu. Já puxou a tonton, já distribuiu o bala. 3K DT1, 3K DT1, 3K DT1. E agora os caras vêm cheios de granada. Oh, coisa deliciosa. Assim que eu amo. Nunca, nunca disse que não, amei, não amava ser oprimido pelas granadas nesse jogo. Nunca. Vambora. É granada pra cá, granada pra lá. É brincadeira, meu PC. Ah, mano. Poxa, se tivesse com uma MP5. Uma MP5, velho. Ia dar pra brincar. Eita, moleque, tomou bala. Eita. Pô, Bennett. Pô, Bennett, faz sozinho, macho. Vai tomar. Vai tomar, negão. Tá um tiro, velho. Nossa. Nossa, moleque, ficou um tiro, mano. Caraca, como é que atingiu todo o couve? Essa lenda. Isso aí, tá. M10 14, cara, segurou o dedo ali. O moleque já levou seguradão. Eita, o outro também já levou seguradão também. Já todo mundo voltando pro lobby, fiquei sozinho. É uma coisa deliciosa, toma. Toma aí, negão. A coisa é boa aqui. Pensei que era moita ele, viado. Ah, mano, onde tava esse cara? Ah, mano, não vi esse cara, velho. O cara pra mim era moita. Ai. Interessante. Puxa logo quem? Puxa logo Bau Bau? Não, puxa logo Thompson. Então eu não vou dar esse gradão não. Não gosto. Tom Tom agora. Let you say, let you do, let you for you.
Já vou dar botadão nos caras de novo. 9 minutos, tropa. 9. 9 minutos. Tá suave. Dá pra empatar e virar. Eita, dá mais não. Pedrão já voltou pro Lábio lendo. Ah, moleque, corte que vai tomar aí mesmo. Ah, mano. Como eu odeio isso, velho? Como eu odeio. Na moral, como eu odeio isso, viado. Papo reto. Ah, e lá vem ele. Bennett, distribuindo bala, tomando as costas. Essa lenda. Vambora, só mais dois. Eita, todo mundo voltando pro lobby. Cara, tu é mano, tá cagando nada não. Ixi, voltou pro lobby. Ai ai, fazer o que, tropinha? Esse cara é meio chato. Esse cara é chato, só usa granada. Monstrias, mostrinhas. Acho que é mostrinhas o nome da line dos caras, velho. Mostrinhas. Ok, mostrinhas. Vamos de mostrinhas. Mostrinhas. Qual o nome da outra line? Trem Patroas. Nova Era, MDM, Fadas. Vamos de treinamento agora. Dá uma treinada, que faz tempo que não dá uma treinada. Uma treinada insana, suave, relaxado. Vambora. Quantos 7 minutos? Dá pra brincar um pouco no treinamento. Calma, meu pé tá doendo. Que ódio. Meu pé tá doendo. Meu peito tá doendo. Eu acho que saudade. Puxar desert Eagle. Silenciador, silenciador. Cartucho. Já era. Puxar logo esse. Acho que quem tá usando o bagulho do lado do meu lado. A lenda. Vai, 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 vai. Pega, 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 pega. Vambora. Falta quantos? 7 minutos? Dá pra brincar um pouco. 7 minutos com sem respirador. Vamos. Vambora. Ó, ó. Eita, errei. Tô sem senso da AWP. Tô sem senso hoje. Eita, eita, eita. Eita, moleque. Calma aí, negão. Calma aí. Pega gelo, pega gelo, pega gelo. Pega gelo. Aí. Já era. Outro aqui, ó. Jennifer Girl. Eita, moleque. Tomou 2 tiros de babá aqui. Leozinho, volta pro lado. Vem, que vai ser o próximo. Olha o outro aqui, toma. Nossa, tomou no rabo. Quem vai ser o próximo? Ah, pô, 12 véia não. Nossa, vai ser vinha de 12 véia com teu rabo, filho da égua. Toma. Quem vai ser o outro? A outra lá. Eita, errei. Errei demais, meu Deus. Tô sem senso. Jesus. Ah, Cristiano, velho. Cristiano, velho. Por quê? Por quê? Por quê? Por que Cristiano Ronaldo, velho? Logo na porcaria daí de treinamento, mano. Vamos, meu parceiro. Vamos tranquilo, vamos tranquilo. Vai tomar, moça. Papai, de ser trouxa. Vem, Black. Ai, Black. Calma, Black. Calma, Black. Calma, Black. Calma, que Black é meio bom, nega. Black é meio bom ali. Toma. O quê? O quê? Não é possível. O quê? Moleque. Mano, não é possível, não. Ah, tomei de 3 lados. Tomei no meu rabo, meu parceiro. Reaches for me. Puxa logo desertigo nesse cara de novo, vai. Puxa analógico. Passa. Arthur já tomou na cara, negão. Botadão, tomou botadão. O famoso botadão ali pro outro cara também. Ah, não foi, velho. Botadão não foi, não. Olha outro aqui, toma, toma. Volta pro lado também. Quem vai ser próximo? Aqui também, ó. Pau. Eita. Pau. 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 Ok. Já tá 17 brabo agora. Vai ser na cara, vai. Vai. Ah, mano. Toma também, vagabundo. Para quieto. Para de se mexer. Caralho, eu não errei assim, não. Meu Deus. Meu Deus.
Ah, mano, meu Deus, velho. Os caras, mano. Ai, que ódio. Ai, tá, moleque nem tá lagado. Moleque nem tá lá. Mãe, para de gritar, mãe. Toma. Ave Maria. O cara é meio pó. Mano, eu tô fisgo de magia up hoje. Meu Deus. Cara, parado, tô errando. Tu é meio bom, negão. Tu é bom. O cara me passou, né? Não, passei eu não. Falta quanto? Só 3 minutos. 3 minutinhos, tô suave. Ah, me movimento tudo. Toma, toma. O quê? Não acredito, mano. Pegou na panela, velho. Na panela, mano. Toma. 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 Caralho, não contou meu dano, velho. Que ódio. Que ódio que não contou meu dano. Ok. Ah, mano, tomei ruim de up hoje. Ah, mano, tomei de. Babau, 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 babau. Que ódio. A minha arma é ponto fraco, é babá, mano. Tem nem como. Tá escrito nas estrelinhas que é babá no ponto fraco. Ó. Moleque, é o rei da deserto aí, mano. O cara é o rei da deserto. O cara é o rei da deserto, meu parceiro. Eita. Eita, meu velho. Calma aí. Toma uma movimentação estapê. Moleque, estapê ali, ó. Moleque, parece mulete. Eita, moleque, toma uma só de dois também. Para de ser trouxa. Vem, vem, negão, vem. Eita, ai, ai. Aí. Aí, Mika, cê é boa. Mika, FF. Oxe, mobile, calma aí, mobile. Eita, favelada, linda. Sai de longe, mano. Desgraçado, mano. Toma aí, capaz de ser trouxa. Quem é seu próximo? Olha. Quase pega, meu parceiro. Só no scoopzão, mano. Vai. Tô ruim de up hoje, papo reto. Ave Maria, sem essência totalmente hoje da up, hein? Ave Maria, ó, compina. Olha, compina. Nossa, tô pinando tiro pela primeira vez na minha vida, velho. Preciso dar o que já no telo agora. Urgente. Urgente. Olha lá, mano. Olha lá, mano. Tiro pega na panela, velho. Oxe, Jesus, mano. Ah, velho. Vou lá pegar o ID trapar. Ai, preguiça, mano. Nossa, não tomei banho ainda. Tô é porco hoje, negão. Tá aí, gada, surtada, duda e falida na alfa, minha tropinha. Quem mais aqui? Elite Girls tá com o Ruby. A debochada está com o Ney. Quem mais? Moça. Acho que eu vou escrever um pouco, né? Também. Cadê caneta, caneta? Ah, não vou ter que levar pra pegar caneta, não. Não, vou chorar, velho. Sabotadão. É sabotadão. Se não gostar, me coloca no paredão. Vou colocar aqui. Vou colocar logo. Oxi. Bora lá, slot 1. Vou colocar de novo, slot 1. É a alfa, que eu já tinha visto. Alfa. Ok. Slot 2. Que são as Valkyrias. Valkyrias. Slot 3. Que são a Elite Girls. Elite Girls.
Gears aí, Slot 4, que é as debochadas, Shadas, Slot 5. Slot 5 era as MDMs. Slot 5. 5 que era as MDM. Não, as MDM é slot 6. Isso aqui. Calma aí, tá? Deixa eu ver aqui. Achei que eu tinha errado, não. É as fadas mesmo. Fadas. Slot 6 MDM. 6 MDMs. As MDMs, né? As MDMs. Slot 7 é nova era. Nova era. Pá. Tudo suave. Nova era. Aqui, trem patroas e slot 8. Slot 8, trens, patroas, as patronas, bebê. Slot 8, trens, patroas. Caralho, mano, foda, escrevi tudo. Slot 9, trem, patroas. Aí vem as mostrinhas. Ok, mostrinhas. Acho que é monstrinhas. Vou perguntar pra elas. Monstrinhas. Bora. Bom. 7 minutos. 7 minutos certinho, minha tropa. 9 lives no total, né? Suave. Bora que bora. Deve que dá. Todo mundo, essa visão aí pra todo mundo que tá na live. Já é, tropa. Bora que bora. Que tá ali, Alfa aí. Alfa tá com gada. Surtada. Duda. E falida. Que aquele Tigurso também. Tá com Rubi. Ruiva. Índia. Slot 4, as debochadas. Está só com o Ney por enquanto, mas já acho que vai chegar mais gente. Trap Ney, né? Slot 5, as fadas. Está com Musa e Lea 110. Vamos dar essa missão? Salve! Salve! Salve, mulher, cadê tua Lani? Misericórdia. Vou ter que dar bronca, parece, toda vez. Que aconteceu, gente? Nem cheguei já como? Já tô tendo um biega. Aconteceu, gente. Gente, calma aí, gente. Que aconteceu, gente? Salve, mano. É nóis. Que aconteceu, gente? Oi, lindas. Oi, Dressa. Tudo bem? Dressa, linda. Moana, oi. Oi. Oi, tudo bem? Oi, tudo bem? Como tá? Meu, essa tá querendo. Go, a loja Tim. A loja Tim? A loja? Alfa Tim. Ah, tá. A loja Tim. Eu ia te matar, nego. A loja. Alfa Tim tá ali. Slotão, gada, citada, duda e falida. Tô quase chamando a 7A de volta. Pelo menos era completo. Ui! Ave Maria! Calma! Calma! Que isso? Hoje Duda salva Duda. Também quero saber, Da Vinci. Tô quase chamando essa tia de volta, pelo menos era completo. Caraca, bichão. Caraca, mano. Barra. Calma aí. Barra. Meu Deus. Pô, cara, 10 lines, mano. 10 lines, tem só 25. Se foda. Confio na potência da minha namorada. Go, Duda. É a Duda, tá, bebê? Sabe que meu nome é Dudu, parça? Dudu. Dudu. A Duda vai oprimir. A Duda. Você vai, a Duda tá. A Duda tá, bebê. E eu vou de gada. Era pra ser 40. Né, mano? 40. Quase chamando essa tia de volta. Pelo menos não era completo, não. Quantas tem? 27. Calma aí. É, 27, né? 27. Calma aí.
27, infelizmente. Infelizmente. Opa, Flash. Fala. Fala. Fala, Twiza, tudo bem? Mano, eu fiz uma câmera tão monstra hoje. Cara, tô só o suco, velho. Fiz uma caminhada de 10 km, meu irmão. É pouca coisa 10 km, mas. Ai, minha perninha, vamos lá. Responsabilidade mudou. Lembrança, quantas tem? 27, felizmente, porque é foda mesmo. É, velho. É pra ter 40 meninas. Você não vai chamar ninguém de volta, senhora Raíza. Mana, manda beija. Pra Mana, tá ligado? É nóis. Mona, beijos. Linda. Quem é Raíza? Tá vendo cego a Fatinha. É, rapaz. Hoje a Alfa tá vindo pra mim, né? Você, uai, Bibi. Você, uai. Calma aí. Uai. Nova era. Japão já tá acontecendo nova era hoje também. Bora que bora, né, tropa? Nova era tá vindo pra mim. É. Qual é o nome? Minha mamãe. A verdade é minha. Verdade. Ela é minha mãe. Meu pai mutano. Me bate todo dia, vou chorar. Todo dia vou chorar. Vou chorar, bebê. Hoje eu tô só o sono, tropa. Tô tipo. Só o suco, mano. Tô só preguiça hoje, tropinha. Nossa, só o suco, velho. Desconheço. Na verdade, é minha mãe, meu pai, meu. Oxalá. Nossa, tem de tudo. É isso. Caralho, borracha. Hoje tem buia, não tá aí. Nova era. Vai lá, bora que bora. Será que quem tá jogando hoje na nova era? Nem vi. Calma aí. Hello, hello, Anjinha. Traduz. Caga. Pode dar braba. Melhor line. Deusa, Sofia, Mona Lisa e Dark. Caraca, a Sofia tá jogando hoje. Sofia joga bem. A Dark tá vindo primeiro. Já falei, Dark é o CR7. E. Não, Dark é. É, Dark é o CR7 e a Duda é o Messi. Tem como não, meu irmão. Tem como não. Já falei pra vocês, né, mano? Tem como não, né? Tem gente aí na live que sabe que eu falei ontem, maluco, tem como não, tem comparação não, a Duda e a Dark é incrível a habilidade delas com SVD, tá maluco, parece que é uma malemolência, rainha da Carapine, é, Carapine, eu falo Carapdark, não, Cara, calma aí, como é que eu chamava mesmo? Carapine, é Carapine mesmo, Carapine, Dagô, dale, falta 1 minuto, bora, gada. Calma, eita. Eita, que a falida hoje tá estressada. Bora que bora, minha tropa. Hoje o bicho vai pegar. Isso, bora, bora daqui. E a Alfa já vem como? Já vem a torcida da Alfa, a torcida da Nova Era também tá aí. E é insanamente insano. Que hoje. Ah, a patroa tá estressada, mano. Porra, 30 pessoas aí, falta 10. 10 integrantes, 10, é 10. Ô, Jesus, a GPS veio completa. Não, as meninas aqui, das mostrinhas, veio completa. Cadê as meninas? Ah, isso que a patroa tá brava. A patroa vai comer rabo, hein? Patroa hoje vai tirar ponto de gente. Bora, bora, aqui dali. E aqui tá o slotzão. Aqui pra vocês, na tela. Aqui, mano. Trem patroa só tá com dois também. Meu Deus do céu. Vocês são louca? Tá muito confuso isso aqui, mano. Porque tá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá. Alfa, Valkyrias, Elite Girls, Debochadas, Fadas, MDMs. Tem uma pessoa a mais no X-Treme, hein? Calma aí. Calma aí, calma aí. Ah, a Ney tá sozinha. Por isso. E Ney. Eita, Ney. Eita, patroa, vai comer rabo hoje. Ui! Tá sentindo energia? Bora que bora. Olha lá, tá vendo? Pula do 1 pro 3, Garina. Garina, eu vou te matar, Garina.
De 1 para 3 é foda, né, Garena? De 1 para 3 é foda. É, Valkyrias não vieram hoje, mas tá aqui a Elite Girls na tela. E aí, tá caindo aqui surtada. Poxa, não, aqui. Meio bugado, mas tá. Todo mundo caindo bugado, mas tá. Elite Girls aí na tela pra vocês também. Caindo aqui, Observatório. Rubizinha, Rubizinha. Bora que bora. Eu cheguei atrasado, mas cheguei. Eita, Kaique. É nóis, mano. É nóis. Ih, Ney sozinha, doido. Nem fala aqui. Vai dar merda, vai dar merda. E tem quebra de cal, meu parceiro. Bora que bola. Bora que bola. É, eu virei cebolinha. É as fadas aí, minha tropa. Já, tá caindo com quem? Nem vi. Ih, era pra cair com a Elite Girls. Mas a Elite Girls chegou atrasada em observatório. Deixa eu ver essa rotação. Pegou mais Katusk que Bima, né, mano? É, meio complicado. Tá com saudade de mim, né, Dudu? Senti sua falta, vagabundo. Claro, mano. Eu preciso você tentar na cabeça. Na minha cabeça. Caralho, viado. Na moral. Eu fiz meus amigos sofrer hoje, meu parceiro. Bicho, imagina eu fazer meus amigos caminhar 10 km pra eu comprar uma blusa. Gosta de bola, né, Dudu? Ai, não gosto. Nossa, minha. Fiz caminhada de 10 km. Tá aí pra vocês. Nova era na telas. Na telas. Porra, hoje meu português tá totalmente correto. Tá aí Deusa na tela pra vocês. Já pegando aquele radinho. E a Deusa já tá com o seu M4A1 e MP5. É, rapaz. Você gosta de pegar minhas balas, Caicão? Ai, Caicão. Oprime. Ai, meu Deus da sonho. Eita Maria! Maria o quê? É a famosa Nara, a lenda. Eita Rubi! Go Nova Era. Calma aí, que tô confuso. Até o nome da. Ai, Jesus, aí vocês me ferram. Ih, já tá me dando bala. Aí, já vai caindo no meu boss, já levando muita bala. A Leial já tá em cima do morro. Suave, suavona. Darkzinha linda. A Dark é linda. Mano, a Dark é bonita. Dark é, mano. Maluco, meu parceiro, Dark. Meu Deus, daqui. E lá vem metendo bala. Eita! Uma da jeta no chão. E lá vem ela finalizando por tudo. É a famosa. Mano, como que eu vou falar seu nome, doido? Me fala aí. Vou te chamar de NTJ, pá. Você é o NTJ, pá. Entendeu? Entendeu? Nova era só tem gata. É, mano. Só as gatinhas, só as gatinhas. Que isso, Dudu? Meu pau, você gadeava uma e gadeava outra, seu miséria. Tu não vem inventar desculpa, não. E lá tá a Vades, a dona do highlight de ontem. Ela levou um squad sozinha a Vades ontem, hein? Vocês viram? Vocês viram, tá ligado? Lá vem ela, uma hora, já produz da primeira, já me necessitando na mão. E ela tá com aquele verdade, Dudu. É, mano. Concordo. Nu! E lá vem ela, Dressa! Dressa com o do bobagem, já meteu um ruxadão, lá vem a Mora já subindo em cima da plataforma, a Vades já vai eliminando a primeira! A Vades já tá com uma kill na mão! Bora ver se ela vai fazer, conseguir fazer levar o highlight! E já vem as meninas descendo com tudo! Dressa, somos gado do meu papa, tu! Eu não sou gado no seu nível, não, meu parceiro! Eita, Ellen! Que isso! Opa! E o squadzão, minha tropa! Das patroa, volta pro lobby, mano! Não, as patroa tá viva! Não! Quem volta pro Love é patrão mesmo. Esse patrão. Tô brisando. E só tem a Ellen aí, mano. Dois lotes das. Caralho, tô morrendo em MDMs. Caralho, viado, as MDM tá aqui. Cara, eu anotei errado. Foi isso mesmo. É as fadas. Calma aí. Fadas, slot 5. É porque tô enxergando errado, mano. O que tá acontecendo comigo? Tô muito cansado. Tô só o suco. Só o suco. Elite Girl só sobrou a Ruivinha. Ruivinha, Ruivinha. Você é muito gado, mais que eu, meu. Pau, meu pau, meu pau, meu pau. Meu pau. Você fala de jogar assim. Ai, Dudu, a Dark é linda. Aí chegou outro dia. Ai, Dudu, a Duda é linda, né? Aí chegou outro dia. Chego lá. Ai, a Isa é linda, né? A Mari também, né? Posso comer teu rabo, viado? Hoje eu gastei meu saláriozinho, minha tropa. Hoje eu gastei. Hoje eu gastei sem dó. Hoje eu gastei meu monezinho sem dó, investindo na live. Hoje o bicho pegou. Hoje o bicho pegou. E tá aí na tela pra vocês as MDMs. Fake, minha fake, fake meu pau. Fake meu pau, sabe que é verdade. Não tô mentindo. Fake, fake. É fake? Ai, ai. Ai, ai. Bora que bora. Não, eita. A Sofia aí, B. Faz tempo que não vi a Sofia jogando. Sofia Dedê, a lenda. Ela é ruxadora pra caramba.
Oh, tá mentindo, mano. Não, quer que eu pegue as lives antigas? Não, Kailok. Eu lembro o minuto exato, Kailok. Você não quer brincar, não, Kailok. Você não quer brincar. E as mostrinhas, pô? Mano, é monstrinhas. Elas colocam mostrinhas. Acho que é monstrinhas, porque eu coloquei o nome da line delas de mostrinhas. Mas acho que é monstrinhas, né? Bora de mostrinhas, só pra falar que eu não tô errado. Ai, ai. Ai, ai. Nova era deusa. Já tá com seu M4A1. A1. Nova era na tela pra vocês. Suave, line, monstrinhas. Porque tá mostrinhas no grupo, viado. Sério, sério, dá um olho. E já tá aí na tela pra vocês as MDMs. As capuda, bebê. As capuda. Elite Girls que perdeu já três jogadores, mas levou três, né, mano? Tá equilibrado. Tá equilibrado. Mas complicou. Bora ver essa safe. Nossa, que safe está. Papo reto, bicho. Os caras de Pochinok dele tava como? Tuts, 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 tuts. Pochinok é uma caboa, né, mano? Não tem comparação. Não tem comparação, minha tropa. Tem duas pessoas solo já. E tá aqui Pink X. Pink. A Pink, bebê. Bora ver o que ela vai fazer. As MDM. Ela vai ter que se como só. Fiu, lançador. Fiu. Bimazaki vai ter trocação até o fim agora, hein? Negão. Hoje o bicho pega. Hoje é o frio chora, mãe do ouvido. Terçou, né, vida? Terçou, né, Kaique? Você quer me dar o rabo aí na terça, né? Nu. Nu. Monstrinhas, a lenda e a mora. Amora, bebê. Vades, Dressa e Natizinha. Tudo termina com zinha. Ousada, ar. Cara, meu amigo chegou e me falou, Dudu, deve ser muito fácil narrar. Eu olhei assim nos olhos dele e falei, narra sim, meu parceiro, narra sim, narra sim. Bora ver se você consegue narrar, bora ver. Chega assim, narra assim, N, E, N, T, J, pá. Bora ver, bora ver. E a Pink caiu, N, T, J, pá. Ó, E, N, T, J, pá. Lá vem, ei, nem TJ para, já ruxando ele, ele já pegou visão, já vai deitando primeiro, vai puxando visão pela segunda, já vai. Eita, tapão! Tá ligado? Tá ligado. É, vai achar que é fácil. Eles acham que é fácil. Meu amigo chegou assim, deve ser fácil, DT. Eu já coloquei como? Já coloquei uma live em mim e falei, narra aí essa porra. Narra essa merda aí, vá. Vá, quero ver, como tem o rabo assim. Eu como seu rabo cruzado se não conseguir. Fiz isso mesmo. Opa, tu é, mano? Caralho, borracha. E tá Ellen chegando na safe aí. Bimazaki vai tá lotado. Nem vai tá lotado de cara, né? Nem vai tá lotado de cara Bimazaki, não. Nunca. Eu narrava X-treino, né, mano? É, né? Não, não é complicado não se narrar uns nomes complicados assim, não? Não é complicado? Mano, tem como não, velho. Não tem como. Não tem como, meu parceiro. É difícil demais narrar um nome difícil. Tinha 1K seguidores em menos de quanto? Em menos de 2 meses, tá? Poxa, negão. Moleque é brabo, hein? É, velho. Se tu tiver suporte e tudo, dá, mano. É rapidão. Tá ligado? Eu fazia live na Anima. Não desisti, bicho. Passei 1 ano. Mas aí foi lá e peguei brabo também. Eu também fazia na Anima, velho. É, tipo, eu tô fazendo X, eu mostrava lá jogando, pá, jogar com meus amigos e tudo. Aí eu fazia mais salinha, ganhava seguidor pra cacete com a salinha. É, Nima é mais de boa, Nima. Mas a Nima eu não gostei porque ela não revelava. Porque eu fazia live fazia 1 ano, velho. 1 ano de live e a Nima, tipo, deu festa, ali, ó. A Nima nem ligou, nem ligou. E eu era, tipo, top 20 lá dos caras que era de telespectadores. Foda. Era foda. Cadê a câmera, Dudu? Hoje que vim pra te ver. Nem tomei banho ainda, isso não vai querer ver, não. Eita, mora! Vai metendo bala, vai metendo muita bala ali, Cristiano Ronaldo. E lá vem a mora, vai metendo muita bala ali, distribuindo bala ali. 18, 18, 18. É a famosa Scarzinha que eu odeio. Odeio. O pão do seguidor fazia sala de sorteios. É, tu fazia a mesma coisa, mano. E olha o capão da Vades. A Vades é meio capuda, hein? Fedorento. Sou nada. Sou cheiroso, rapaz. Eu peguei esse top 5 de live ao vivo. É, mano, mas a live não dá atenção, velho. Vê se a anime dá um contrato. Não dá, mano. Isso que dá ódio. Aí fui pra outras plataformas. Tá ligado? Porque a anime, né?
E a Amora já levou três aí, hein? Opa! E lá vem a Natizinha, já levou mais um e o Squares de quem? Nem vi de quem, mano. Só vi voltando pro lobby. Ih, era Alpha. E Alpha, é nóis, hein? Voltou pro lobby Alpha. Tururu. Eita, as meninas meteu foi bala. Lá da chefinha tá linda ainda. Da chefinha tá ainda. Chefinha. Chefinhas? What the hell? Ah, tá, entendi. Nossa, que merda, depois. Eu nem sou lerdo, nem sou lerdo, não. Eu fui entender depois. Chefinha, é a Alpha. Ai. Meu Deus, Isa, tem que traduzir. Eu não entendo. Melhor pra nós. Tá ligado? Olha, Isa, Isa. Toma cuidado com esses daqui, Dudu burro demais. Teu cu. Ai, cara. Fui burro o quê, mano? Foi burro o cara da loja que eu fui hoje. Cheguei lá, a melhor loja aqui do meu bairro, tá ligado? Vendi só roupa, pá. Cheguei lá, mano. Posso pagar aqui no PicPay? Pá, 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 pá. Cheguei de boa. Não, de boa, falei de boa. A Helena já mandou aquele emotizão. E já falei assim, mano. Vamos lá, eu pago e tudo. E pá. Cheguei lá, peguei o PicPay. Ele foi lá e passou o CPF. Ih, tá, milho tá no chão, hein? Você não, eu também não. Eu pensei que chefinha era a line das monstrinhas, tá ligado? Que eu tinha falado errado. Aí, mano. Eita, usada, tu não chega também. Eita, granada. Nossa, como que não pegou? Eita, ruxadão. A merda tá muito minha, deve tentar rir lá ali e falecer cedo. Eu vi, Duda. Jogou muito. Jogou bem, jogou bem. Ih, lá vem a Merlin. Eita, Natizinha. Meu Deus, essas meninas jogam demais das monstrinhas. Ih, joga demais. Dá uma endereça de pegando no primeiro, vai dando muita balada. Eita, o rajadão. Segura o rajadão de gelo. Se não sair daí, já era, meu parceiro. Relaxa, segura aí. Segura, Merlin. Eita. Trembalas, volta pro labis. Deita a Duda. Tararica, tararica. Joga muito. A Duda joga. Joga, é. Joga. Eita. Ai. Vamos continuar a história. Vamos continuar a história. Já tá chegando na última cena. Tem que terminar a história rápido. Aí eu cheguei lá, mano. Aí pá. Ah, já tô tentando outra coisa com o samba. Tentando contar a história. Não posso. Mas bora. E eu lá em trocação. Aí pá. Em trocação. Aí, tô brisando. Mão na corna. É corna. É não. É não. Isa não é corna. Nunca. Nunca. Cacete. Meu pai, só mesmo, é, tá ligado. Ih, lá vem a Varys tacando aquela granadinha. Eita, não pegou, hein. Se pega, já era. Ih, lá vem a Varys, vai meter o um ruxadão de balbalzeira. Toma. Nossa senhora, Varys. Que capão. Ih, já foi duas puxando, falta só mais duas. Ih, que line é essa? As monstrinhas não caem. Tem o squad completo ainda. É a nova Winx? Será? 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 Eita, minha tropa. Eita, as MDM, volta pro lobby. Meu Deus. Meu Deus, que line é essa? Meu Deus! 8, 10, 13 kills! 13 kills! 13! Agora é 4v4. Nova era. Contra as monstrinhas, bebê. Bora ver essa trocação. 4v4, e tem uma solo também. Maracubara. Finalmente posso continuar a história. Winx, Deus me defenderei. Espero você falar que vai abandonar o Free Fire. Eu vou abandonar o Free Fire. Desisto dessa vida. Sou mobile falido. Cara, Duda, você só tá sendo muito rápido. É, velho. A menina pegou na rotação, mano. As meninas já decorou a reputação de quase todo mundo aqui, mano. As meninas das monstrinhas. Ih, tá aí nova era. Na pontinha da safe, suave, só na negativa. Ih, já viram ali, hein? Já viram a Ellen. Ellen tomou muita bala. Se ela morrer, vai virar 4v4. Pode crer? Então, bora ver. Se ela morrer, já era. É, o bicho pega. Bom, é, quase certeza que ela vai morrer. Meu Deus, a menina tá saindo na pistola, velho. Rita disse que tá muito fácil. E lá vem a Mora com sua babau e já voltou pra lobby a Ellen. Triste, triste. A gente não trilha nada, mano. Gar. Óbvio que tinha que sair pra procurar algo. Ah, entendi. Você não faz rotação. Tem que fazer, pô. É uma coisa mais útil do mano. Tem que fazer, senão não lasca, tá ligado? Mas, mano, pega a visão, pega a visão. Vou passar aqui.
Se eu fosse vocês, eu como coach, tá ligado? Falo aqui como coach pra vocês. Fala pra Alfa aqui. Faz uma rotação, velho. Não adianta fazer sem rotação, não funciona, velho. Porque as lines pode pegar em qualquer lugar, tá ligado? Tem que fazer rotação aqui, senão complica. Eita! Meu Deus, Dressa! Meu Deus, que balão! E já vai levando uma pro chão! E já vai sendo a primeira Dark que já voltou pro Labi Amora! Meu Deus, que balão da Dressa, velho! Que. Eita! Caldo de vocês tá meio ruim. Acabou. Equipe Town. Equipe Town é bom, mano. Equipe Town é a minha capa preferida. E lá vem Dressa. Já meteu uma moeda de bala. Já vai deitando primeira. Eita, segura. E lá vem Lara. Mora metendo bala. Vai no ruxadão. Tranquilo. Só tem mais uma. Vai se trancando no gelo. Eita, meu Deus. Que line é essa, monstrinhas? Segura as monstrinhas, bebê. E lá vem ela com tudo do Bobo Arret. Já deu serviço de três. Nova era. Volta pro lobby. E é burro. Uia das monstrinhas! Que é isso, mano? Que rotação! Que line, meu parceiro! Nova Winx! Ai, ai! Meu Deus! Que isso? Jesus! Jesus, que é isso, mano? Cara, Centosa, Observatório e Cemitério. Mano, pra Ruxadão é Centosa, Observatório, pá, tudo bem, mas eu acho que pra elas, que a line da Alpha, como eu conheço a line da Alpha. Eu ia de Bermuda, eu ia de Cape Town, Purgatório, Lumber. Não, Purgatório, Lumber não. Tipo, mais seguradão, tá ligado? Tem que segurar mais ponto. É Lumber. E Kalahari tem que ser Santuário, tá ligado? Santuário ou Refinaria. Um dos dois. Sempre, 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 sempre. Sempre, não pode. Não pode tirar essa calma. Escuta aí, escuta a call do Dudu. Coach, Dudu Coach, Dudu Coach, Dudu Coach. Dudu Coach aqui falando com vocês. Pô, Vinícius. Deixa eu ativar aqui, ó. Pá. Pai tá no nabe. Ficar bonitão. Kalahari. Quieto, Dudu. Meu pau. Meu pau. Meu pau. Meu pau. Fica quieto, meu pau. Opa, mano, que Purgatório Forge, Kalahari Pedra do Baú. Kalahari Pedra do Baú. Mano, caía, caía. Porque Pedra do Baú. Porque a Alpha joga menos Ruxadão, mas a Alpha não joga no, naquele Ruxadão, Ruxadão. Pedra do Baú não seria uma boa, mano. Pedra do Baú é tipo mais rotação lá por aquele barco, pá. Ou por lá pelo meio de safe, naquele riozinho e tudo. É melhor o. Tá afiado hoje, hein, Dudu? Eu acabei falando meu pai e o cara fala que tá na casa de Ruxadão. É, pô, porque a rotação sempre vai bater de frente com alguém com a rotação dessas daí, tá ligado? Forge é uma boa. Mas tipo, ó, tem gente que chega de Skylord, tem gente que chega de Kampsaath, de Lumbermill e pá, tá ligado? Sempre vai bater de frente com alguém. São Cal beira de safe. É, mano, que. Não, Cal de beira de safe é Cape Town. Essas qual que eu falei, beira de safe é essas, mano. Mas segurar safe. Tipo SS, já vê CS jogando? SS faz isso, tá ligado? SS faz isso. A SS faz isso que eu tô falando, tá ligado? SS cai Cape. Se não me engano, é Lumber também. E Santuário. Santuário, se não me engano. Aí eu jogava igual a SS, mano. Eu jogava igualzinho. Batendo no campeonato, pá, pá. Campeonato, aí batia de frente, pá, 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 pá. Cape Town é muito boa, muito boa. Se souber todo o cantinho do Cape Town, todo pixel, tu vai saber quando alguém quebrar carro, tu já pega pixel, pá, já era, tá ligado? Não tem quem segure, não tem quem segure. Quando eu jogava X-Treino com meu irmão, a gente caía em Brasília e rushava geral. É, X-Treino é diferente, mano, mas campeonato é outro nível, né, parceiro? Campeonato é outro nível, mano, tá ligado? Campeonato é outro nível, mano. Nós jogava campeonato, parceiro. Já joguei um campeonato de 6 mil. Cheguei na última fase. Eu era da Viking Games. Pesquisa aí, Viking Games. Eu era da Viking Games. Chegava lá, mano. Como? Nós ia lá. Nós caía, se eu não me engano, nós caía Observatório. Oi, Nicole. E aí, Nicole, salvezão. Nós caía Observatório. Nós caía Lumbermill. E em Kalahari nós caía em Santuário.
Eu sou jogador de 4v4. Ah, lenda. Tururu. Tururu. Aí nós fazia o quê? Aí, na primeira semana de Line, nós já passamos pra última fase do campeonato. Eu falei, puta que pariu. Aí, o que que aconteceu? Chegou aquele dia, aí nós falamos, mano, nós tá perto da final. Nós tá, tipo, na quarta de finais. Cara, se nós errar, se os caras quebrar nossa cal, nós se lasca. Aí os caras falam, pode vir, deixa os caras vir, pá. Pá, pá, tá ligado? Sou jogador de rank, eu não. Vamos marcar 4v4 com a nova era, é. Aí, mano, eu cheguei e falei, mano, não vou fazer isso, tá ligado? Aí fomos lá e não tinha jeito, porque a Line toda decidiu, não, vamos sair da cama. Quando chegou na final, meu parceiro. Você já viu o Corinthians quando tava na última partida? Na última partida da LBFF, meu parceiro, três squad caiu lá em Capital. Três! Sabe o que é três squad? Mas no 2v2, no X1 e no 4v4, amassou algumas meninas da nova era. Eita! Eita, negão! Amassei. Aí, Aline, hein? Aí, Aline, calma, relaxa, hein? Relaxa. Aí, véi. Véi, no campeonato sofri. Sou ruim, mano. Eu que sou ruim. Eu que sou ruim. Olha pra minha cara. De quem é pro play. Ai, ai, ai. Vocês estão me deixando no vácuo. Eu vou matar vocês. Posso? Posso? Mas, véi. Call é isso, mano. Call de. Pra alfa, eu acho melhor essas daí. E acabou de trocar alfa de jogadores. Suave. Gol nunca? Vai dar gol já, mano. Sou bronze. Sou platina. Sou platina! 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 Estamos com um a menos, uai. Uai, sou. Como assim relaxar, sou? Já falei sobre esse negócio de flodar. Eita. Ai, ban. Ban. Ok. Bora que bora. Dale que dale. A Gada tá telando. Duda tá telando? Cara, primeira vez que eu já Duda telando, mano. Tchuru do ban. Tchuru do ban. Tem pouca gente no X-treino hoje. 30 só. 29. Ok. Vai falida. Slot 2 também. Cadê, mano, a falida que eu não vi? Cadê a falida? Oxe, só. Ah, tá, já vi. Ah, joga se grudando dedo também, claro que ganha. Que isso, Isa? Oxe, doida. Caralho. Calma, sem treta aqui. Calma, relaxa. Eita! Eita! Que comece o bicho pegar! E as Valky. E Aline, sem faltar. Aline, Isa, chega! Chega, chill. Nada de briga aqui, nada. Sem briga aqui, zero briga, chill. Acabou? Acabou? Feliz? Chega! Chega de briga, sem briga. Sem briga, sem briga. Tá bom? Sem briga aqui. Vocês são meus amorzinhos, ó. Amo vocês. Ai, ai, Kaique, haja paciência. Eu vou matar as duas, pode? Posso, Kaique, matar as duas? A menina, que é a Aline? Ah, como assim? Essa daí é a Andrew Silva. É a Aline. Eita, coisa boa. Ó, sem briga, chill. Chega, chega. Senão eu como o rabo das vigas. Você entendeu? Vocês não querem ter o rabo comigo, vocês querem? Não quer. Então, chill! Ó, chill. Ah, tá. Ai, pronto, falei sério. Sou papai. Papai é sério. Papai é sério. Tipo minha irmã tá numa fase. A Isa vai entender, a Isa tá ligada, ó. Só, tá ligado, Isa? Pela primeira vez, ela. Tá ligado? Ai, ai. Minha irmã é foda, mano. E aí, agora tá complicado, sem briga, gente. Senão eu me amasso as duas. É nóis, Kaique, é nóis. Amassa. Vou quebrar o osso de cada um aí. Vambora. Bora que bora. E lá vem a Elite Grisa, Índia, lenda aí, ó. A Ney caindo aí. Ney caindo em Brasília. Brasilinha. Brasil. Leal. Leal. O quê? Leal 10. Leal 10. Leal 10. Não é pra Line, não é pro André.
Eu tô ligado, tô ligado, tô ligado. Não é a Andrew, é a Aline. É a Aline. Eita! Ih, vi alguém caindo aqui. É a Aline, essa daí é a Aline. Se não me engano, é a Aline. É a Aline. Essa daí é a Aline, que é o Andrew, é a Aline. E lá vem a Nova Era, só risadas. É, tá ligado? Sem treta aqui nos comentários. Se não, vou ter que comer o rabo. Você entendeu? E além dos patrocinadores saiu, hein? Wyson, e lá tá aí a Valkyrie na tela pra vocês. Gabi malvada. Vai perder ponto. Mano, todo mundo que entra com menos dois perde ponto. Ai, já do cara. Ah, ok. E valeu pela fogueira aí, Line. É nóis. É nóis. Ok. Lá vem a Gabi. Tem ninguém por enquanto. E a Ruiva manda aquele emotizão. Suavezão. Tranquilão, suavezão. E a Ney tá aí com só 12 véia. Só dou risada, meu mano. É isso. Que é a Aline. Tu não é a Aline? Deixa eu falar que era, miséria. Calma aí. Calma aí. Você não tá no YouTube, não? Tu era da Valkyries, não era? Não. Andrew, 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 Andrew. Fala aí. Tô ligado. Já sei quem é já. Eu não falei nada, não. Sem treta aqui, ó. Só não quero treta aqui, porque, tipo, tá ligado, né? Tá ligado, né? Se tiver treta aqui, ó. Sem treta. Zero treta. Paz, só mó paz, mó paz, mó paz. Dos surpresas. Meu pau. E tá aí a nova era na tela. Mona Lisa. Famosa. Qual, não sei qual das duas é a Mari. Qual é a Isa? Acho que essa daqui é a Isa. A Isa gosta de grifar mais fofinho. A Isa aí na tela pra vocês. Mari também aí na tela pra vocês. E Darkzinha, suave. Ó, a Maria! Aí na tela pra vocês. Deusa legal. Deusa legal. No... Eu nem vi a Deusa. Ah, tá com uma roupinha clássica, Tapuér. É Tapuér! Já fui eu falar na Tapuér. É Tapuér. Nem terminei a história, né? A história que eu fui hoje. Aí chegamos lá. Isa tem. Oh, normal. Eu sei! Vem narrar aqui, ô miséria, que tá. Como que eu vou diferenciar os dois O quando eu tô narrando, miséria? Como é teu rabo? Misericórdia. Aí, tipo, eu tava lá de boaça, relaxado. Aí meu amigo começou a ficar bravo, porque ele é muito irritado. Aí, mano, ele chegou lá e falou: Dudu, não. O cara não é burro o suficiente pra ter colocado o CPF no lugar do código da chavinha do Pix. Eu falei: ah, não. O cara nem anda. A terceira menina da minha line da nova era é a Mari. Eu lembro que eu tinha entrado na guilda da Lorena, uma menina já me farpou logo quando eu entrei. Terceira menina da nova era era a Mari. É a Mari. Ok, de boa. Valeu, mano. É nóis. É nóis. Dá pra diferença especial pelas roupas, mano. De boa. Tá de boa. Eu conheço as duas. Eu sei que roupa elas gostam, que sei roupa que não gosta. Chatinhas. E tá aí a Alfa na tela. Duda. É a Duda, tá, bebê? Ih, tá, a Gada não entrou agora. Tela Raíssa. A falida manda. É nóis, Ravena. É nóis. Raíssa. Tô só o suco hoje, mano. Tô não conseguindo ver direito. Raíssa não é das monstrinhas? Acho que as meninas das monstrinhas não entrou nessa partida aqui, não. Elas não entrou, não. As meninas monstrinhas não entrou nessa partida. Raíssa não entrou, então. Porque a Raíssa era daquela lá, hein? Raíssa não tá por aqui. É nóis. Tuts, tuts, quero ver. Oh, que foi buiazão delas na outra partida. Glória. Glória, aleluia. Raíssa com Y, mano. Deve ser top Raíssa com Y. Que fofo. Mano, top. Tops. Quer uma novidade, Kaique? Tá vendo esse ser aqui? Mas ela não entrou, tô ligado. Não entrou. Não vieram dessa vez. As quatro da.
das monstrinhas não veio. As quatro não veio nessa partida. Ela só falou, não vamos jogar essa partida? Acho que elas vão jogar a próxima, que vai ser Bermuda. Purgatório, acho que ninguém gosta. Purgatório, quase ninguém gosta. Só eu. Eu sou a única pessoa que gosta de Purgatório porque eu sou suporte, né? É foda. Ah, ela é da Alpha. Caralho, tá com. Tá que tá, hein? Tá que tá, hein? Tá sabendo, hein, moleque? Moleque? Raíssa. Ah, tá, Raíssa. Pensei que era a Raíssa das monstrinhas, que também tem Raíssa na monstrinha, se não me engano. É a Raíssa da Alpha. Ah, tá. Tô ligado quem é, já, tô ligado. Meu Deus, mano, mas na moral. Ó, tá vendo esse ser aqui, Kaique? Tá namorando, paz. Não sou gado mais. Temos nossos contatos, tá ligado? O quê? Mito. Ah, Lira. Eita, Andrew. Meu Deus. Menino, faz isso não, menino. Aí você não imagina as meninas da Line falando. Aí você dá. Caíssa da Ava, valeu, tá ligado? Nem conheço todas, só Marai, Mirai, Japa Lua e Lorena e a Mari. Mentira, cara! Mentira! Ele é baita de um safado! Não queria falar aqui não, mas ele é baita de um safado. Safado, gado, miséria. É um gado, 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 gado. Procura-se coleira pro gado, que o gado tá solto. Uhul! Uhul! E tá aí a Pinkzinha na tela pra vocês, as MDM, bebê. E tá aí na tela pra vocês também, as fadas debochadas. Cara, tô só o suco, mano. Tô tão cansado. É sério isso, mano? Não, mano. Pelo amor de Deus, não conheço a deusa. Nem a Mona Lisa. É, né? É, né? Não conhece, não. Conhece duas da Line, não conhece as outras reservas nem nada. Kaique tá por dentro dos casos aí. Kaique tá por dentro, tá por dentro. Kaique tá por dentro. Ok, tá, Alfa ainda tá pra vocês. Tá a Duda, né? Tá a Duda, né? Tá a bebê. É a Duda, tá a bebê. É a Duda. É a famosa Dudinha. Ai, linda. Pô, tem duas Dudas na Line da Alfa. Antes tinha três gringas. Você lembra que quando tinha três gringas na Line da Alfa? Nossa, a viada era foda. Três gringas. Eu chegava gringa, ruxa na gringa, gringa de dor, gringa, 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 e gringa, e a gringa. Fala, corno. E aí, bate! Baratiu! Faco! Ui! É verdade, mano. Ui! Eu sou corno? Eu sou corno, Kaique! Não, Kaique não. Eu sou corno, Baratinho. Eu, logo eu. Nossa, nunca. Só. Famoso. Sei das coisas, né? Cheio dos contatinhos, ele. E já vem trocação! Gabi pegando visão da primeira, já tá com sua. Top som na mão, vai distribuindo bala. Vai no ruxadão, já vai ter pulando aqui. Tô treinando. Vai me chamar não? Vai me chamar não? Vai chamar nunca? Falta só essa e mais uma baratinha. Vai me chamar não? Pra chamar, vai jogar um Free Firezinho. Free Firezinho, viado. E vai distribuindo bala. Ela me movimenta, é 8 de dano. Balbala dando 8 de dano. Vai entender por quê? Lá vem uma bala. Uma bala tá com sua balbala. Vai Gabi pegando da primeira. Já tá de top som, já vai metendo ruxadão. Tá com sua top som, vai puxando pro lado, vai puxando pro outro. Não vai pegando a menina, já conseguiu correr. Conseguiu meter a fuga. A menina ficou no cantinho. E a mina! Eita, suas estratégias! Quem era essa lenda? Quem é essa lenda que fez essa estratégia? É a Índia! Eita, Ney! Volta pro lobby, meu parceiro! Minha parceira, cadê? Ney. Minha parceira, Ney, é nóis! Caraca, mano, o squad da gringa. Caraca, o squad da Alpha quase todo foi levado. Stonks. Stonks. Caraca, Kaique. Kaique, tu é corno. Queria falar não. Queria falar não, mas a Dark te traiu, hein? Nem namorou com a Dark, esse corno. E tá aí a Elite Girls vai sendo deitada duas. E falta só a Índia. Bora ver o que a Índia vai fazer tacando aquele dinheiro. Tomou nas costas. Eita, segura as MDM, bebê. Só que as MDM nada, fi. É as fadas, bebê. As fadas amassou agora. Deu uma oprimida. É famosas 6 kills na mão das fadas. É a Winx. É a Winx, bebê. Não namoro com ninguém, não, dog. Eu sei, dog. Relaxa, dog. Se namorasse,
Aposto que sua namorada já ia falar, não namoro com ele. Ele simplesmente tá chegando na live falando, Darkzinha! Ai, gado, é, gado, ele é gado, gado. Bora aqui, bora, nova era na tela pra vocês. Tá aí a Isa e a Mari, bebê. A Mari tá com Barret e Car 98, Car 98. É, cai, gadão, gadão, gadão. André não sabe nem das metades das histórias, né? Ele já namorou gringa, gringa, gringa e mais um. Ele namorou as três gringas. Esse cara é louco. Esse maluco é maluco. Esse cara é louco, mano. O cara é louco. E ele namorou. E esse cara que namorou uma mina casada, viado. Kaique namorou uma mina casada. Fiquei sabendo dos boatos aí por aí. Peguei aqui no ar, ó. Boatos. Kaique namorou uma mina casada. Tá ligado, Kaique? Kaique safado. Salafrário esse moleque. Salafrário, salafrário. A lenda. E tá aí na tela pra vocês. O squadzão da MDMs já vai levando uma puxa. Casada já, tá vendo? Tá vendo? Me falou ainda. Casada já ainda. Meu Deus. E Dresa vai dando um capão de carapina. E já vai levando uma pro lobby do squadzão das... Carai, borracha, as fadas. De novo. E a mãe, já limitando muita bala. Maria! Vai dando muita bala. E veste essa debutada. E já vai levando uma pro chão. Quê? E depois a gente joga. Deixa eu treinar. Ah, por que treinar? Tá, pô. Carai, borracha, mano. Treinar agora, baratinho. Ah, não. Vai me chamar que horas? Nunca mais me chamou. Quem divide multiplica. Tá, pô, virou. Eita, ele falou assim, ó. Eu peguei uma... E transformei em outra. E vai distribuindo muita bala. Maria. Já deitou a primeira. Peguei gringa nenhuma, não. Pegou espanhol. Pegou tudo. Menos gringa, né? Nunca. Nunca. E ele pegar uma gringa? Nunca. Merlin já voltou pro lobby. Bora ver. Elas aí. As MDM. Já pegando visão da primeira de balbal na mão. E vai tomando muita bala. Tá muito miada. Ela já caiu. Dressa. Dressa já tá no champinho. Já pegando de double barred. Dressa. Já eliminando. Voou duas. A Dressa vai eliminando duas. E lá vem a Dressa. Com sua double brat. Double barret. Double barret. Então, só que não. Oxe, que brisa. Que brisa é essa? A menina tá com o nome da menina, mas é a menina... Ah, vai atender. A Dressa tá aí, já foi de base. Já foi de base, o squadzão de quem? Eita, foi não, tem outro squad! Eita, segura, Dressa. Segura, já vai sendo deitada e finalizada. Já fui amigo de uma gringa. Amigo só? Só? Nunca? Já vi, não, nem, não. Eita, nova era. Nova era vai eliminando. Eita, tomou muito dano! Eita, Maria! Vai levando todo mundo pro lobby. E o squadzão das patroas. Já vai levando o squad wipe pra cima das MDM, bebê. Cara, os nomes estranhos. Ai, sei lá, depois do que do X estranho. Ah, viadinho, 23 horas tu quer que eu jogue? Tu quer que eu jogue em meia-noite? É brincadeira esse cara, velho. É brincadeira. Eu vou te matar, barata. Posso te matar? Vou te matar. Vou te tratar, garoto. Sai da minha cola. Rasgou minhas roupas. Desoldou. Eita, falida sozinha. E vai tomando bala falida. Tem somente 7 caras vivos. Bora ver o que ela vai fazer. Vai relando o respirador. Vai tentando correr de qualquer jeito. Vai. Eita, morreu pra VSS. Ai, Maria. Eliminou 4 já. Maria. A lenda. Sempre eu falo Maria. A Maria vai eliminando todo mundo. Kaique. Fala a verdade, Kaique. Melhor você falar a verdade do que eu fazer um exposit seu aqui. Melhor você falar a verdade que eu falar um exposit seu aqui, mano. Na moral. Na moral, mano. Falar um exposit seu aqui tá fudido. Ave Maria. Tá aí elas. Elas. As trem, bebê. Nova era vence, por favor. Ih, lá vem Jelly pegando visão. Vai dando 81 de dano. Já vai distribuindo bala de baixo. Vai tomando do outro lado. Vai tacando aquele jantão. Faz exposit aí, então.
Kaique, Kaique, faz isso não, Kaique, tá duvidando da capacidade, Kaique, Kaique, soube de umas novidades aí, Kaique, lá vem Deus, tá pegando visão, já vai distribuindo bala, é cara, é parafelo, e a Isa vai dar a volta, hein, e a Isa vai dar a volta, bora ver se ela não encontra ninguém no caminho, lá vem ela. Tem medo de tu não, Dudu, rapaz, as gringas me contou, Kaique. Tu chegou nela e falou: não quero somente uma amizade, quero namoro. Durou uma semana! Uma! Fala, exposed? Ai, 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 amiga. Eita, 74 de dano. Vai tomando muita bala. Já vem de 1500, vai dando aquele capão. Errou! E vai de babau. Já pegando visão. E já vai pro chão. E vai sendo eliminado, Dark. A Dark foi de base. Lá vem Mona Lisa, pegando a primeira. Vai dando duas baladas ali embaixo. Vai destruindo gelo. E lá vem, ó, ó. Eita, vai, Mari. É toda sua, Mari. Eu confio na Mari, mas vai distribuindo muita bala. Vai pegando visão. Essas gringas tão de brincadeira. Ah, oh, rapaz. E não foi só uma de ao mesmo tempo, não, hein? Essas gangues estão diferentes. Eita! Eita, Mari! Eita, poxa, menor! Quem foi que deu esse capa aqui, mano? Tá, poxa, menor! Caraca, bicho! Menina, que capa foi esse, menina? Ih, vai pegando visão! Vai dando aquele balão de babau. E a deusa, bebê! Bora ver o que a deusa vai fazer! Eita, já foi dentro da deusa também. Só sobrou ela, a Isa. Bora ver o que a Isa vai fazer. Tá do outro lado. Vai tentar pelo menos pegar uma pontuação da hora. Vai relando aqui a fogueirinha. Ela vai pegar visão. Tá com sua carapina só no suporte. É a Isa do suporte, bebê. A Isa, a Isa tá metendo bala sua a Isa. Já vai pegando visão. Tá levando muito dano pra safe. Vai ser eliminada a Isa. É só ela e o squadzão aqui. Já era, Isa. Já era, Isa! E é yeah, meu Deus, cara! Vai te dar, é o trem, bebê! É o trem, bebê! É o trem, é o trem! É o famoso trem, bebê! Maria! Maria! Meu primo, Maria! Maria! Maria, meu primo, Maria! Que capa! Perdemos! Caraca, porra, você viu isso, mano? Que capa foi esse, velho? Não te leio esse capa, a menina vai ficar brava comigo depois, hein? Papo reto. As meninas nem vão ficar bravas comigo. Você não te leu o capa que é de carabina? Vou te matar! Vou te tratar, garoto! A menina vai ficar brava comigo, na moral. Papo reto, tô ferrado, sabe por quê? Eu não te leio um capa lindo desse, meu irmão. Perdemos. Tururu. Eita, essas gringas tão diferentes, tá nada. Então quer dizer que. Oi, Kaique. Kaique, tá diferente, Kaique. Interessante. 2º lugar, é, mano. Tá difícil. Tá difícil, mas pelo menos garante a pontuação top pra voltar pro topo da tabela. Na verdade, tava voltando pro topo da tabela, se for contar. Voltando. Contudo. Acho que elas já estão no quinto, terceiro lugar por ali já. Acho que elas já estão em terceiro lugar já, pelo menos ali. Ok, bora que bora. Vai se tratar, garota. Ok, bora que bora. E esses pugzinhos fraquinhos. Fraquinho? Sabe de nada, inocente. Mal soube. Isso daí é minha parte do começo. É o começo da história. Sou um anjo, Dudu. Eu sou um anjo. Eu sou um Davi. Você não vem não, meu parceiro. Vem não, meu parceiro. Chora não. Mas tu nem fala nada. Que time da Bela 78. Na moral. Papo reto. Cadê as meninas? Não veio a Winx, tô zoando a Winx, não. Não veio aqui as meninas das monstrinhas de novo. Vai se tratar da garota. Essa é a última queda? Sim. Ah, sim, valeu. Ellen. Opa, din, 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 vai de dar em cima de mim. Tem um amigo que é 100% gado da deusa. Quem? Não julgo. Quem? Rapaz! Ele chegou na live. Ontem, tropa, tropa, tropa. Chegou ontem na live. Dudu, você já viu a foto da deusa? Você já viu a foto da deusa, Dudu? Eu falei, nunca.
Nunca vi a foto dele. Aí ele chegou e falou: "Ah, Dudu, tá ligado, né, mano?" Eu falei: "É, não, deve ser bonito. Só pelo nome. Meu parceiro. Meu parceiro." É muito emocionante quando tem só nós. Bermuda Gada. Sem squad de fora. Ok. 30 pessoas. Tá no Insta da nova era, mano. Quem? Quem, seu louco? Nem vi. Vê lá, falei nada disso não. Ah, vagabundo! Eu lembrei! Ele foi lá no, na deusa e falou: "Ai, deusa, é uma deusa mesmo." Vê lá, não, falou sim, tá na live aonde? Tá na live de onde, vagabundo? Tá na live de onde, vagabundo? Caraca, desgraçado, velho. Que isso, André? Curtiu a foto das meninas? Esses caras já estão manjando até de foto das meninas. É foda, viado, é foda. Esse cara é gado demais, meu Deus. É, só curtiu, acabou de falar que comentou, vagabundo. Tô estressado, já dei. Não, pô, tô tudo desorganizado. Ave Maria, aviso foi dado no grupo de ADMs. Tô até com medo de abrir os áudios dela aqui. Quinta-feira eu vou só observar. Eita. Nossa, sou gado demais. Curtiu, comentou e compartilhou. Foi. Foi isso mesmo. Foi, viado. Foi. Foi. É que não tiver, vou tirar da guilda. Eita, porra, menina. Ave Maria. Baixou e pôs de papel de parede do celular. Mano, foi. Tem papel de parede do celular lá, ó. A foto da menina, viado. Sério. Nem é fake, não é fake, não é fake. Não é fake, Kaique, não foge não, Kaique, da realidade, da natureza sua. Não. Ah, quem não tiver, vou tirar da guilda. Eita. Miséria queima. Eita. Calma, Lana. Fala pra calma, Lana. Se acalma, bebê. Quem vai entrar? Ô, Jesus, Lana, faz isso não, Lana. Fala nessa do meio, Ana. Meu Deus do céu. Slot 4, só vai não vai entrar. Eita, negão. Fica estressada, não. Regra. Ver as regras mais direitinho. Tinha. Pronto. Ô, Jesus, bora aqui, bora. Daí que dá. Baixou a foto das meninas, uma tá de tela de bloqueio, outra de papel de parede do lado, tela de. É, viado, estão acabando com minha moral. Ai, você tem moral de quê, viado? Tu tá gado. Só isso que eu falo, tu é gado. E pronto, acabou. Não tem como, pegado e pronto, e acabou. Entendeu? Estão acabando com minha moral. Ai, viu, cara? Cara, fake. Mano, ele é gado ao nível de chegar assim na menina, falar assim: "Mano, por favor, me dá atenção." Ele é gado de pedir atenção pra menina. É simplesmente isso que eu queria falar. Ele é gado de pedir atenção pra menina. Sou gado, não, chefe. Só dei uma curtida porque é da nova era, pô. Ai, caleca. Só deu uma curtida! Tá mentindo, você comentou, vagabundo. Eita, negão! Eita! Tem gente que fala que não trocou, mas estava doido pra me pegar aí. Eita! Quê? Eita! Ai, viu? Falei nada. Ah, lindo.
Ah, que isso! Exposit do Kaique? Exposit, Exposit do Kaique. Mais exposit que o Kaique tá tendo aqui, meu irmão. Não tem nada. Vazou, Dudu. Vazou nada, não! Vazou nada, não! Relaxa, relaxa aí, relaxa aí. Relaxa. Não quis. Eu pegar alguém? Não pego ninguém, parça. Eu tô namorando agora, nem posso falar isso. Cara, vamos criar um canal de fofoca, Dudu. Bora! Chega assim, ó. Fofocas da DG. Insanamente insano. E já tá aí na tela as meninas do Buiá. É as trem, bebê. Eu nunca farpei ela, Dudu. Senti que foi pro coração, pro Andro. Eita. Ai, deu até uma alergia. Ai. Sim, fofocas da DG. Eu nunca mais vi ela, não senti que foi pro André. Tá sentindo energia, André? Eita! Sei que entrei no squad aleatório, já foi me mandando cantar. Eita, Isa! Já disse que virou gado, Isa. Não, deixava, hein, Isa. Eita! Quero pau, porra! Quero pau! Quê? O quê? O quê? Já veio me perguntando a idade, Exposit, onde eu morava e tudo. Eita, negão, que porra é essa? Jesus, Alfa! Não é Kaique, não é Kaique. Meu Deus! Não queria falar, mas tocou no assunto, então estamos aqui, né? Moleque! Eita, tá mexendo com o leão, hein, moço? Tá mexendo com o leão, hein, moço? Faz isso não, moço. Caetitata, garoto, que isso, não clipa. Se vocês clipar, eu vou comer teu ar. Vai deixar, Isa? Isa, não deixava. O cara te chamou, foi de gada. Isa, eu não deixava. O cara te chamou de gada. Ih, eu tenho de probleminha. Ok, bebê, ok, é o trem, bebê. É o trem, é o famoso Kaique. Gadão, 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 gadão. Nunca fui gado, Kaique, nunca, nunca. Quem disse Kaique ser gado? Nunca. Me apresenta as meninas da sua line. Que eu te ajudo, isso é brincadeira, chat. Deus está de provas. Eita, negão, deusa? Eita, Kaique, é logo a coxa do Kaique, negão! Começou, quero ver, quero ver. Andrew, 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 Andrew sapequinho, negão. Andrew é meio sapecudo, negão. Coisa boa, hein, negão. Andrew, apeludo! Andrewzeira, apeludo! Ai, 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 meu Deus, Andrew. Eita, para com isso, doguizada. Deus. Vixe. Muita teta. Vixe. Vixe. Ai, se trata, meu. Tá, tô vendo o outro. Tá meio ruchado. André tá ruchado, hein? Já disse da Deus. Já disse. Eita, estava no squad quando a Isa me fez cantar e perguntou minha idade e onde eu morava. Moleque. Tá sentindo energia, Isa? Ah, já tô vendo a Isa mandando um textão essa. Opa, aí você vai me dar um textão agora pra ele, macho. Ela tá jogando, é verdade. Ai, é verdade, ela tá jogando agora. Todo mundo aqui falando e ela tá jogando. Vai se tratar, garoto. Isso foi depois que eu dei um oi na cal. Eita, porra, segura o exposit, meu mano. Ai, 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 amor. Caralho, moleque disse que a Isa é gada. A Isa namora, moleque. Tá doida? A Isa namora, velho. Só que não. Ai, se trata, garota. Canta aí a música pra ele, André. Pra ela, André. Vai se trata, garota. Sai da minha bota. Rasgou minha. Isa tem que se defender depois.
Essa eu quero ver, vai dar uma treta. Babado, miga. Ih, tô a Isa. Olha a Isa, minha tropa. Já eliminou uma. Uma já foi de base. E a Dark tá muito miada. Vai dando muito pra. Ih, tô lagado. Tô lagado. Tô com ódio. Dá vontade de comer rápido? Dá vontade. Vambora. Quem foi que caiu? Nem vi. Mas foi só vi que Mona Lisa levou. Vambora. Ah, quem era? Era Merlin. Ih, rapaz. Tá meio complicado pra elas aqui. Millie. Millie. Millie voadora. Vambora. A minha tá pegando visão. Tá com seu CR7. Isa entrou no ódio. Isa já entrou como? Já foi no ódio, negão. Ai, ai. Deixa ela farpar, mano. Ai, ai. F. Vixe, moleque. Moleque nem é brabo, não. Moleque nem é o brabo. Eita, Mili. Já foi de base. Faz parte, farpar, mas não trocar. Tô ligado. Lá vem usado. De MP40. Já foi levando. Já vai levando muita bala. Tem cara nas costas. Ela tá lascada. Tá ferrada. E a Dark eliminou. E os trem volta pro B. Pro Blob. Faz parte, farpar e não trocar. E nem ter argumentos. Marido, que isso, negão? Se ela vê a live todo dia, tá? De novo, menino, fala isso não. Tu vai acompanhando. Boa, Leilas, boa. Meu Deus, Kaique, tá pior que você, Kaique. O moleque é pegador, vai. O moleque chega como? As meninas já chegam a sonho, negão, vai. O André é o brabo, negão. Eita, André, me ensina, passa a dica aí, mano. Passa a dica a mim. Eita, diz. Isa, saiba aqui, eu estou fazendo nada. Nem eu, hein? Ah, nem eu, tô falando nada. Tô vendo, falando assim, mas. Falando assim, né? Tá ligado por baixo, tá ligado? Embaixo das cobertas. Tu é, mano. André, tá insano! Pink! Eita, negão! As MDM vai eliminando as fadas, bebê! Tá insano, hein, negão? Tá insano! Será que é real ou é fake? Sei não. Acho, sei lá, velho. Sei lá. Não sei, mano. Conheço a Isa e acho que. Nem vou falar nada, senão ela vai ficar brava comigo. Ela já ia ficar brava, não tô ligando, mas tudo bem. Ai, ai. Ai, ai, tu não ódio. Tu que lute, caiu a internet, né? Ô, Garena, você não bugou, não. Ah, tá. Ô, Jesus, faz isso comigo, não. Ô, Jesus, faz isso comigo, não. Vai, quer me infartar? Quer me infartar? O jogo é só seu. Comprou o jogo meu e seu. Eita lá, vem aqui, Pink, já tomando bala. Vambora, que aqui em Bermuda é mais ruxadão, insano, né? Tá, vem Dressa, já eliminou. E era quem? Nem vi, mano. Só vi sendo eliminada. Ih, não, vi quem era, não. Maluco fez exposit brabo da Isa. Diz que Isa é gado, hein? E a Mili foi eliminada, lá vem Pink. Pink tá com sua double car. Dressa tomou muita bala, vai sendo eliminada com sua VS tributada que tá cantando, hein? Mano, VS tributada tá boa demais, vou mentir pra quê, mano? Ai, só precisamos saber se é real ou se... Eita, cara, chamou a Isa de gadona. Tá bom, negão. Chega dessa conversa. Chega, vamos falar do Kaique, que legal também. Ai, ai, velho. Coitado do Caicão, mano. Não sei. Tururu do bom, nega. Tururu do bom. Não sou moleque pra mentir, não. Né, velho? Nem ia explanar nada, mas ela tocou no assunto agora aguente. Nossa senhora. Eita, negão. Me conta as histórias aí, negão. Fala tu. Fala tu, conta as histórias aí. Conta a história direito. Depois que ela chamou do squad, o que aconteceu? Ai, Jesus, tá lagando demais! Que ódio! Ih, a Pink tá no chão. Só sobrou desse. Tá insano, hein, Leque? Leque tá insano, Leque. Leque tá brabo. Leque. Ah, leque. Girando pro lado, girando. Ih, squad wipe. Já era. Só tem a Dressa viva. Quase um squad wipe. Menina, esses meninos tá jogando bem. É trem, bebê.
Cara, tá lagando demais, viado. Oh, Lord. Exposed. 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 Tudo, quero ver. E lá vem gada. É a gada, bebê. Gringa também. Todo mundo suave, suavão. Tô em Bimazect. Bimazect. Binazact Strip. Chame. Eita, Ana. Ana, meu Deus, tá muito lagado. Que ódio, viado. Meu Deus. Por que tá lagando tanto? Ping tá 17, jogo. Oxi. Que merda é essa? E lá vai a Índia subindo o morro, suave, suavão, relaxado. Olha o ping. Deixa eu ver se o ping tá mudando. Porque o jogo tá lagado assim e o ping tá 17. Ah, meu Deus. Confio na nova era. Bora ver, mano. Tô com sono, velho. Dá pra ver pela minha cara que eu tô com sono. Tomar um energético daqui a pouco. Pra ficar relaxado. Lá vem Maria, pegando a visão. Ela devia ser tributada. Meu Deus, essa devia ser tributada muito peluda. Eita, Jelly. Lá vai se levando squads MDM pro lobby. Eita, negão. Coisa boa, coisa boa. Coisa boa. E tá aí a Alpha. Alpha pegando negativa da água. Suave, suave. Vamos relaxar. E tá chegando lá na casa L. Tá lá e chegando em Bima. Aqui, Elite Girls também. Suave. E Nova Era. Nova Era tá chegando ali, Bima. Em pack. Uma pica. Uma pique. Ai, ai, Andrew. Andrew, não. Vai contar as histórias, Andrew? Conta pra mim as histórias, Andrew. Quer saber das fofocas? Fofoca. Quero ver exposed. Explana, negão. Explana. Nem vai dar treta isso daí, não. Já tô vendo que eu vou me lascar nisso daí. Misericórdia. Ave Maria. Vambora. Elite Girls aí na tela pra vocês. Valkyries também na tela pra vocês. Elas que estão nadando. Você viu o que aconteceu com a Los Grande, velho? Que foi eliminado no squad deles. Aí depois o squad delas todinho foi eliminado. Eita. Foi explanada nada não, mano. Eu tô ligado, mano. Tá ligado, relaxa, relaxa. Ih, a Ana já foi eliminada. Nem eu, meu mano. Explana não, viado, explana não. Vai dar merda isso daí, viado. Com esse. Eita, tô lagado demais, misericórdia. Ih, ali a Chame já foi eliminada. Meu Deus, olha isso, Jesus! Gabi! Três, capa dele, tem. Eu só tô falando aqui por causa que ela veio tocar no assunto que então não iria ficar quieto. Tava quietinho aqui na live. É, mano. Fora que vai ser depois, velho. Vai ser depois o difícil. Ai, velho. Vai dar treta isso daí. Mas tá de boa, mas relaxa. Relaxa, tranquilo, relaxa. Fica relaxado, relaxa. Relaxado. Fica relaxado. Dá exposit, não. Sem exposit, zero exposit. Briga sem briga, sem briga. Tem que ser da paz. É paz, amigo, paz. Paz e amor. E tá aí ela, falida. Falida. Chama de falida não, porque é falida. Falida. Ah, vem Duda. Duda tá on, bebê. Aí, ó, André. A Dudinha aí pra tela pra vocês. Mano, tô lagado demais! Que ódio! Ai, garinha, vai tomar no meu. Ih, a gringa exposta da Dark, minha fã. Eita, disse que a Dark é fã dele, hein? Ui! Tá pegando fogo, bicho. Caralho, mano. Mas na moral. Cara, mano, não entendo, velho. Tem uma coisa que tá lá na garganta, mas não vou falar, mano. Não, vou falar, senão vou acabar revelando uma contratação aí da DG. Pelo amor de Deus. Da DG não, das meninas da. Da, de uma line aí, tá ligado? Nem vou falar nada. Nem vou falar nada, mas é uma. Padão! Vambora, vai dar muita bala de 36, 36. É, muita bala pra cima dela. Ai, pra dar pegando na primeira, vai dando muita bala de 36. É, qual? É o famoso 70 de dano. É, mano, eles estão me levando bala. E aqui a Padão tomou muita bala, mas ali está sozinho. Cai louca. Ai, cai louca.
Kaique, sou louca. Ela vem aqui. Elas, Maria. Maria, pegando visão. Tá lá em cima as meninas da nova era. E ela vai tomar de baixo. Maria já pegou visão da primeira patada. Já eliminou a Gabi. Gabi já voltou pro lobby. Lá me mandou isso. Então, já deu um jeito de visão. Tô pensando, já pegando pra visão. Vai pra cá, vai pra lá. Vaza não, meu. Vaza não, vaza não. E lá vem o patada levando bala. Ai, Valkyrias. Volta pro lobby. Valkyrias, não. Tô brisando. Ô, Jesus. Lembra da Padana Valkyria, né? É. Elite Girls, ó, Padão. Ai, Padão. Chiu. Sem vazar, sem vazar. Zero vazamentos. Eita, farpou, hein? Farpou, mano. Farpa disse que não troca, hein? Disse que a mãe nasceu pelada. Não, disse que a mãe nasceu careca pelada, hein? Eita, negão. Bora que bora. Tá vendo aí, loira? Loura pegando visão, já tá de VSC botada, tomou bala Jelly, Jelly já tá no chão, Jelly já caiu, Maria também já vai levando muita bala, tô muito lagado, não sei porque eu tô tão lagado, Garena, Garena, te odeio! Nossa, mano, por que eu tô lagado? É Banguela, essa mãe é Banguela, essa mãe era Banguela, quando nasceu essa fã, essa mãe que era Banguela, lá vem Mona Lisa, Mari, Isa, na tela pra vocês, granadinha na mão. Granadinha o quê? Caraca, meu braço dela apareceu muita granada do evento lá. Ih, vai tomando bala, Deus. What the fuck? Vai ser distributada, é chata demais, né, mano? Vai ser assim, caramba. Vai ser assim, é chatinha. E é de novo, mesmo 4v4, né? É isso mesmo. 4v4v2. 4v3, quer dizer. E vai metendo bala, Jelly. Jelly pegando visão. Falida eliminou a Mona Lisa. Maria eliminou a falida. E bora que bora. Só tem mais três da nova era. Isso, morreu as meninas da Alpha? Não. Tem a Gada e tem a Duda ainda. Vambora. Agora é a hora da granada da Gada. Bora ver. Gada. Já tô com a granadinha. Eita, tá mudando pra granada. Lá vem Duda. Gada, lá vem Gada, puxou visão, vai metendo um ruxadão. Lá vem ela metendo balão. Eita, Gada, meteu muita bala. Se acertasse o capa, já era, meu parceiro. Mas vai pegando visão. Eita, nova era, foi eliminada. E agora a Alpha tá viva, tá com duas, mas tá viva ainda. E as meninas aqui tá vindo oprimindo, hein? Tá oprimindo. 3, 5, 6, 7 kills. 7 kills, meu parceiro. 7. Sabe o que é 7 kills? Sabe o que é 7 kills? É as três patroas, bebê. É as três patroas, bebê. Lave Maria pegando a primeira, benizando, já meteu muita bala. Já vai metendo muita bala de babau, tá meio bugada, mas vai sendo eliminada. Já foi a primeira deitada. É só mais uma. É só a Gada. É. Buiada. Trem, bebês. É as três patroas. Dois buia. É isso, só falta tríplice coroa, mas não foi tríplice coroa, mas foi duas buias seguidos. Tá escrito assim, eita, bora que bora, é assim mesmo, gostei, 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 tá meio bom. Ai, agora bateu um sono, vou dormir agora, tropa. O que vocês acham, vocês querem dormir comigo aqui, vocês de quatro e eu de lado? Bora? Valeu, mano, foi muito bom fofocar contigo. É, essa fofoca, mano. Valeu, André, pelo conteúdo. Negão. É Banguela. Respeito. Eita. Não, não, não. Tá, porra. Que isso? Para com isso, mano. Que isso? Ave Maria, só farpas. Meu Deus. Já tô indo, mano. É nóis, hein? Menino, faz isso não. Que farpas é essa? Ai, Jesus. Ai, Jesus. Ai, Jesus. Menino, Ave Maria. Fui! Minha tropa.